Então, aqui a gente vai partir do pátio do andaime. A gente está com um trem aqui que está com 1.500 metros, está com 17 mil toneladas. Vagão GDU. E está com auxílio na cauda. Então vamos lá. Reversora para frente. Vamos soltar o freio aqui. Aí você observa aqui onde que está o RE e o EG, que é o reservatório equilibrante e inclinamento geral. Está 90. A gente pode observar aqui pelo F5 que o trem está completando. Espera 2 minutos para completar. A gente está com o freio dependente aplicado. Vamos aguardar esses 2 minutos aqui para a gente movimentar. Na realidade aqui a gente sai do pátio do andaime no máximo a 10 km por hora, porque tem uma balança ferroviária que pesa os vagões. Normalmente quando você está no meio do túnel, já acabou de pesar os vagões. Aqui fiz uma alteração na rota, não tem na última atualização não, mas todo o sinal amarelo, quando a gente pegar o sinal amarelo, que tem um primeiro sinal que era para ser amarelo pisca, que era um erro do jogo. Você pega o primeiro amarelo, o segundo amarelo sempre vai te dar velocidade de 30 km por hora, que é a velocidade limitada aqui, né? Na ferrovia do aço a velocidade limitada é 50, né? Na linha do centro é 30. Beleza, completou aqui, a gente vai iniciar o movimento aqui. Deixa o primeiro ponto e vamos aliviando o independente devagar aqui. Não esquece da buzina, o farol já está aceso. Ok, começou a esticar os engates. E vamos puxando devagar aqui. Aqui é uma rampa, ela desce 0,3%. Depois do túnel ela começa a descer 1%. Então vou acelerar aqui até uns 5 km por hora e a gente encosta os pontos. Vou usar no máximo aqui até 2 pontos. Eu gosto de usar esse track monitor aqui, que simula como se eu tivesse com um CBTC, entendeu? Que aí me dá as minhas licenças aqui, por exemplo. Aqui, ó, amarelo, verde e amarelo, que seria. Na realidade era para ser verde, né? Que normalmente a gente pega na entrada do pátio, quando você vai parar, você pega amarelo e vermelho. Eu te falei, a rota ali do centro, o sistema aqui da sinalização, quando eu fiz. Me dava amarelo pisca, amarelo e vermelho. Mas o amarelo pisca pra gente aqui é como quando você vai entrar em chave reversa. Mas tem sinal automático que nem te dá esse sinal amarelo pisca. Normalmente ele te dá um amarelo para depois você pegar outro amarelo. Então aí às vezes mata o trem, porque você tem que chegar parando no próximo sinal. E quando você já pega um amarelo pisca no automático, você já pode chegar com a velocidade limitada no próximo sinal, né? Com a velocidade limitada, você sabe que você vai entrar na linha secundária. Dá mais uma acelerada aqui até dar 8 km por hora, que já começa a descer 1% aqui, ó. A gente está saindo pela L1 do andaime. Já
já encosta o ponto. Eu fico sempre de olho aqui no acelerômetro aqui, ó. Onde está em cima aqui, ó. Está marcando mais um. Encostei os pontos, aguardo 10 segundos para a gente começar a energizar aqui o freio dinâmico. Deu 10 segundos. Coloco em preparação aqui e aguardo mais 10 segundos para a gente entrar com o primeiro ponto de dinâmico. A gente vai entrar com B1. A gente vai aqui, ó, olhando o acelerômetro, né? Tentar deixar o acelerômetro só no, na marca zero. Não sei se o mouse está ativado aqui, ó. Pode ver, ó, menos um, zero. Tentar manter nessa faixa, que a gente consegue manter essa velocidade de 8 a 9 km por hora. Tá com 25.000 kgf de esforço, P4. E aqui também no track monitor você tem o speed e tem o seu projétil, o projeto de aceleração. Que aqui tá 7,9, 8 km, então não tá ganhando velocidade. Sinal que vai perder um pouco a velocidade. Se você associar esse acelerômetro, projétil, velocidade, você consegue manter sua velocidade constante. Por exemplo, eu quero manter a velocidade a, por exemplo, aqui é 8 km por hora. Então você associando aqui, você consegue manter sua velocidade tranquila, sua velocidade constante. E na hora que você estiver usando dinâmico, não tiver jeito mais, aí a gente usa o freio pneumático aqui para manter a velocidade. Claro que com freio pneumático o trem vai perder mais, né? Aí a gente tem que deixar cair a velocidade, aliviar o freio, ir controlando o dinâmico, depois usar o freio automático novamente. Aqui já começamos a ver a saída do túnel. B6. B7 aqui, a gente vai ficar aqui entre 8,4, que aqui a metade do trem já está descendo essa rampa de 1%. Então na hora que chegar aqui a 9 km, eu vou dar uma aplicação de redução mínima, que é o freio automático, freio dos vagões, né, para ficar mais claro aí, pessoal. Aqui a aplicação dos freios dos vagões, o freio automático. Esperar a reação dele, ó. Você pode ver que já o acelerômetro já está marcando menos 2. O projétil no track monitor já está marcando 7 km por hora. Aqui agora a gente vai tirando um pouco o dinâmico. Tirar devagar para não dar choque, né, nos vagões. Tentar deixar o B4 aqui, vamos ver a reação do trem. Deixar aqui 25.000 kgf, que vai dar B3 mais ou menos. Deixa assim, ó, zerou o acelerômetro, está marcando menos 1.
Só que dá 5 km por hora aqui. A gente alivia o freio novamente. Aliviamos o freio. Agora a gente energiza mais um pouco aqui o dinâmico, deixar em B5. E na partida ali do túnel eu já vou deixar ganhar mais velocidade, tentar chegar uns 15 km por hora. Porque aí já liberou a balança, né? Como se fosse na realidade tivesse liberado a balança ferroviária lá dentro do pátio. Deixar aqui B7. Quando der 10 km por hora aqui, a gente faz uma aplicação de redução mínima de novo. Que aí já deu tempo de completar o sistema, já deu os 30 segundos. Da 10 km, estamos com o freio pneumático aqui, o freio automático dos vagões. Você pode ver que o trem já entrou lá dentro de marco, o trem que a gente vai cruzar já está no verde. Então aqui a gente vai aliviar o dinâmico. O aspecto do sinal já dá pra ver verde. Esperar a cauda liberar a estação. Aí a gente solta o freio aqui e vai tentar pegar uma VMA aqui de 56 km por hora. Depois vem uma rampa aí bem pesadinha. Alguns quilômetros de rampa. Vamos soltar o freio automático, deixar o trem aqui ganhar velocidade. No momento aqui a gente pode chegar até 30 km a hora. Acredito que no sinal ali já vai dar velocidade de 56 km por hora. É que eu mudei a VMA aqui, entendeu? Aí ainda estou na dúvida, tem muito tempo que eu não faço esse trecho aqui. Na realidade e também aqui no simulador. Na realidade esse trecho está interditado, né, por causa das barragens ali da Forquilha que tem no Pires. E o último dia que eu fui no andaime foi no dia 25 de janeiro, no dia que aconteceu a tragédia em Brumadinho. km a hora. Vamos ver se vai alinhar aqui, se alinhar o freio, senão deixa embora. Ok, alinhou 56 km por hora, então vamos fazer o 56 aqui. Quanto maior a velocidade a gente passar ali na inflexão, melhor pra gente subir a rampa. Então aqui eu vou associando aqui os acelerômetros, aqui eu tô ganhando 9 no acelerômetro da locomotiva. No track monitor aqui eu vou chegar a 44 km por hora. Então deixa um dinâmico B2 aqui, só deixar os engates encostados. Mais encostado aqui. Aí
Aqui é o pátio do P13A. Pátio antes do andaime. Já tem um trem na linha 2 ali. A gente já está saindo com o auxílio. Aqui tem o auxílio, a máquina do locomotivo do auxílio. Está no verde. A gente deve chegar a uns 51 km por hora aqui. 51 km. Aqui é o final da rampa. Chegamos aqui, ó. Final da rampa. Se estiver aproximando do túnel aqui, eu já vou tirar o freio de dinâmico. Começando a subir a rampa. Começando a aliviar aqui o freio de dinâmico. Deixando em preparação, aguarda 3 segundos. Agora aguarda 10 segundos para a gente começar a acelerar aqui até o oitavo ponto. Deu uma mensagenzinha que eu coloquei aqui pro pessoal, né? Esperou 10 segundos, então o primeiro ponto. De 3 em 3 segundos a gente vai colocando ponto. Aqui tá acelerando a remota também, tá? O locomotivo da cauda. Aqui tem as informações dos esforços, que era o da locomotiva. Ok, aqui o da locomotiva, a gente tem aqui as três locomotivas que a gente tem no trem. Primeira e segunda tá acelerando, todos estão acelerando no oitavo ponto. Agora deixar descer a rampa. E a gente vai subir no oitavo ponto aqui até no P15. Então aqui a gente não precisa mexer em nada. É só buzinar e apertar alertor. E eu assim, quando dá uns 30 km por hora aqui, eu já ligo a areia. Deixo a areia ligada até lá em cima. Areia ligada. A gente provavelmente vai chegar aqui em velocidade de 19 km por hora. Como na realidade aqui subir na rampa. Sobe entre 19, 17, 16 km. E é isso, galera. Agora é só deixar aí que vai estar lá em cima tranquilo. Vai manter em torno de 18, 19, 16 km por hora. Só deixar o oitavo ponto. E é isso aí, espero ter ajudado aí nesse tutorial aí, que o pessoal tava tendo dificuldade aí pra sair do andaime. Então espero ter ajudado aí. Valeu, é nóis!